fazer alguma coisa com isso. Aí, Cone, esse cara que eu tô caçando, quem ele matou? Isso importa? É só mais uma recompensa, não é? Não, olha, não me importa. Eu só quero saber os nomes. Quem foi, Cole? Um deles foi um cara chamado Randall. Tava no acampamento há quase um ano. Não conheço os outros dois. Quer que eu descubra? Não, eu acho que não. Acha o filho da puta e me chama. Desligo. Agora te peguei. Olha ele ali! Capacete prateado. Rank vermelho. É ele. Ah, merda! Que diabo! Você achou que podia entrar no acampamento do Copeland e atirar na porra toda, é isso? Matar o pessoal, roubar as paradas deles e sair rodando, tipo se tivesse ido fazer compras no shopping. Pois é, o Cope meio que não aprova isso. Eu também não curto muito, quer saber? Isso estraga a fama dos vagabundos. E se você tivesse atirado no Manny? Quem ia arrumar minha moto? Seu imbecil de merda. Vai se fuder! Você é um dos jagunços do Copeland! Sua putinha! É isso que você é! É uma putinha! Cope, tá feito. Peguei ele. Anota as coordenadas e manda teu pessoal pra cá. Você... tá me ouvindo? Ele tá vivo? Aê! Aê, vagabundo! Sim, vagabundo. Ele tá vivo. Mas não posso prometer por quanto tempo ele vai continuar assim. Desliga. Diz pra ele, vagabundo. Diz pra ele que eu mandei. Diz pra ele que eu mandei ele se fuder. Boozer, você tá aí? Tô ligando pra saber como você tá. É, Dick, eu tô aqui. Aguenta aí, parceiro. Assim que a gente der um jeito nesse braço, eu vou rodar pro norte. Como você disse? Ah, tomara. Meu Deus, que saudade de cair na estrada. Você se concentra em melhorar. Eu ainda tenho umas coisas pra fazer na moto e temos que juntar suprimentos. Mas quando você estiver melhor, a gente se manda. Desligo. Não, eles não... Não dá pra me esconder aqui, eles estão me vendo. Prontinho.
Mais uma recompensa. Beleza. Preciso de sucata. Combustível. Pronto.
Mata eles! Preciso recarregar.